Barão, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo jóia, graças a Deus. Barão, é um prazer o canal Fogão de Minas estar aqui com você aqui na... nessa produção de carne de lata, né? Sim. Isso, e agora você vai mostrar para nós um pouquinho, falar um pouquinho para nós, fazendo um favor, sobre o tempero da carne de porco, né? Certinho. Trabalho com tempero natural, que é sal e alho. Então é tudo natural, não tem nada de conservante. É feito igual à moda antiga mesmo, né? A gente continua, dá continuidade, né, do processo antigo, que é feito a carne de porco na lata. E é isso aí, pessoal, ó, sei que vocês estão vendo, ó. Há quanto tempo essa tradição, Barão? Ah, é só uma tradição de família já, antiga, né, sabe? E depois que a gente, quando nós foi montar o restaurante, e a primeira porção que ia colocar no restaurante era a carne de porco. Já há quanto tempo, Barão, você trabalha com carne de lata? Ô, Sérgio, nós trabalhamos com a carne aqui no restaurante faz 16 anos, né? Só que antigamente quem fazia, a minha avó fez, a Marli, minha tia, que tá aqui com nós aí, ajudou a fazer um tempo. E depois minha avó já ficou de idade, ela não tava dando conta mais também, e entrou a minha sogra. Aí quem deu continuidade depois foi a minha sogra. E minha sogra ficou aí pelos, acredito que uns 5 anos, mais ou menos. Depois também ela começou a ficar de idade também, não estava dando conta de fazer mais, né? E assim ela falou: é, Barão, se você não aprender, vai ter que parar com a carne de porco. E graças a Deus ela me ensinou. E eu, hoje eu que faço a carne de porco, já deve ter uns 6 anos, mais ou menos. 6 anos já? 6 anos que eu faço a carne de porco. E essa carne de lata, se você exporta para todo o Brasil, como manda funciona? Manda para o Brasil inteiro, sabe? É? Isso. Interessante, viu? Em 2020, nós saímos como história de sucesso do Sebrae. Parabéns. E saiu de Minas Gerais todo, né? E fizemos algumas reportagens aí com a GNT. E a gente continua fazendo ela com o maior prazer. Aí você exporta praticamente para todo o Brasil? Brasil inteiro. A pessoa manda o CEP, a gente cota o frete e despacha para o Brasil inteiro, qualquer lugar. Um sucesso a carne, sabe? Uhum. 2010 também teve um festival de comida de boteco na cidade vizinha aqui de Passos. Nós ganhamos o prêmio como melhor tira-gosto. Você tem mais ou menos em média o tempero que você coloca, o sal. É o que? É sal e alho só, né, Barão? Sal e alho. Mais nada, né? Mais nada, mais nada. Você não pode colocar outro tipo de tempero porque essa carne ela é muito melindrosa, sabe? Sim. Se colocar outro tempero, ela azeda. E o segredo dessa carne, ela não ter água. Na hora que a gente for fritar a carne, eu vou mostrar alguns detalhes, que você tem que tirar toda a água da carne. Porque se ficar água dentro de 5 dias, você perde toda a produção. Você joga a gordura no fogo. Se ela chiar, ela tem água. Se ela só pega fogo e não chia, porque ela tá no ponto certo. Marli, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Ô Marli, você trabalha com carne de lata há quanto tempo? Ah, desde quando começou que o Barão começou a abrir aqui? Bem, desde da época. Que eu com a minha mãe que arrumava os porcos, coisava os porcos lá. Sim. Aí tô aqui até hoje. Pelejando, né? Deus na nossa isso, frente, claro, põe eles. Mãe. E vamos que vamos. Você é da região aqui mesmo do Glória? Sou, eu moro no Glória mesmo. E essa carne de lá tá um sucesso, né? É, essa é. Graças a Deus. E nós faz também, né? Faz com amor e carinho, né? Porque tem que fazer
Aí dá. São quantas fornalhas mais ou menos tem aqui de fogãozinho desse aqui? Aqui tem 8, assim. Aí nós faz mais 3 lá, caso lá. Sim. Assim é 8. É assim. 11 fornalhas? É 11. E às vezes, conforme for, às vezes é umas 13 ou 14, quando a gente faz uma lá fora também. Aí. Dependendo da quantidade da carne, vocês aumentam. Aumenta. Você ajuda no processo da fritura também? Ajuda. É? Eu ajudei. Então você tem experiência então demais, uai. Experiência pra lá então, uai. Faz muitos anos, né? Desde quando minha mãe me arrumava assim, me fica essas coisas, eu já aprendi com a minha mãe. Ah, é? Foi. Porque sempre, nem na época, quando o barão tinha vez. Matava uns lá e eu queria ajudar ela toda vida. Sim. Aí, então eu já tenho um pouco de experiência já. Meus parabéns pra você, viu, Marlin? Obrigado. Barão, em média, mais ou menos de quantos quilos você frita por mês de carne de porco aqui? A frita na faixa de 2,7 kg, 2,9 kg. Dá quase 3 toneladas por mês. Sim. As 3 mil quilos de carne. Por mês? Por mês. E você frita ela dos tamanhos que tá aqui mesmo, grande desse jeito? Isso, eu frito ela desse tamanho, né? Sim. Porque se você fritar ela nos pedaços menor, fica uma carne ressecada. Sim. Então com os pedaços maior, fica uma carne mais molhadinha, mais saborosa. E a hora que vai passar pras latas, né? Fica ela pra ela não desmanchar. Entendeu? Oi, Suzana, bom dia. Bom dia. Ô, Suzana, por que tem que passar o detergente do lado de fora das panelas? Tem que passar pra não grudar muito o carvão, né? Porque na hora que eu lavar fica mais fácil. Fica mais fácil? Uhum. Você trabalha quanto tempo com carne de lata? Eu estou aprendendo agora. Ah, é? Parabéns pra você, viu? Parabéns. Barão, mas que gordura bonita é essa, hein? Essa é a gordura pura mesmo. É legítima. Agora começa mesmo. Agora a responsabilidade fica pra você, Barão. Agora é. Até mais ou menos que hora que você... que vai esse trabalho todo aqui? Eu acredito que vai acabar lá para 5, 6 horas da tarde. Dá um fogo aqui, Marli. E aí, Barão, tá animado? Tem que estar animado, né, Simon? Tem que guardar as gorduras pra cá. Agora tem que manter o fogo, né, Barão? Agora é fogo. Não pode deixar faltar fogo agora, não. E aí, Barão, agora começa. Agora não para, né, Barão? Agora não para, não. Agora é 5 horas agora de serviço. 5 horas? 5 horas. Então você vai ficar na administração o quê? De 12 fornalhas? 11. 11? 11 fornalhas. Ô, Barão. Oi? Você tem costume de fazer quantos quilos por mês? 3 toneladas, 3 mil quilos. 3 mil quilos por mês? 3 mil quilos. Barão, fala um pouco pra nós desse produto lindo, maravilhoso, que tá na sua mão aí, fazendo favor. É isso aí, pessoal. Isso aqui é uma carne de porco na lata, feito da moda antiga. Antigamente não existia geladeira. E ela é conservada na própria banha do porco. É um produto único, que uma tradição antiga, né? Que nós ainda conservamos essa tradição que é feito da moda antiga igual era. E envia para todo o Brasil? Envia para todo o Brasil. É só me cotar o CEP, me passar o CEP, que eu coto o frete e despacho para qualquer lugar do Brasil. Vou colocar na descrição do vídeo aí.
Peraí. Barão, e aí? Esse produto que você tá fazendo, esse produto maravilhoso do porco aí? Isso aqui é o toucim, a banha do porco. A gente frita ela para depois encher as latinhas. É o que conserva a carne de porco. Essa é a própria banha do porco. Barão, qual que é o próximo procedimento agora? Agora eu tenho que ver se a carne está cozida. Se a carne estiver cozida, agora eu não posso deixar faltar fogo. Se deixar faltar fogo, agora a carne derrete, entendeu? Sim. Então agora é fogo porque está começando a apurar. E por causa do garfo? O garfo é... O garfo para ver o cozimento da carne. Sim. Fica o garfo na carne. Se ela estiver cozida, fogo. Você tinha falado para mim sobre uma gordura que não tem sal, da banha de porco? Isso. A primeira carne, quando a gente frita, a hora que eu frito ela tem um pouquinho a mais de sal. Porque depois, a hora que eu for colocar ela na lata com a gordura ela não tem sal. Então ela solta um pouquinho dessa quantidade de sal que está passando na carne para a gordura. Sim. E a hora que ela começa, tem que ficar mexendo também. Eu vejo a cor da gordura, que ela vai mudando a cor. Que eu vejo se ela está agarrando no fundo. Não pode agarrar no fundo, porque se queimar a carne por baixo, ela amarga toda a carne. Tá. Você falou que mexe de quantos e quantos minutos? Ou por causa da cor da água? A cor da... Por exemplo, essa daqui tá mais moreninha, essa gordura aqui. Isso. Vem agarrar. Tá, e essa outra aqui tá mais clarinha. Mais clara, essa tem mais água. Ah, ela tá no ponto de cozimento ainda. Ah, então esse é o... Esse aqui já vai dar pra gente começar a fazer um teste na gordura. Se tem água. Sim. Você pega a gordura, joga a gordura no fogo. Deu um chiadinho, ela tá quase no ponto. Você pode perceber que essa aqui, ela tá mais branca. Então, ela tem mais gordura. Passando a agarrar, ó. Começou a agarrar? Começou a agarrar, não pode, ó. Mas tá bonito esse trem, viu, lindo. Moço? Olha. Olha que maravilha. Rapaz. Tá bonita essa carne, Barão. Tá linda. Começando a dar cor. Isso é Minas Gerais, hein? Isso é Minas. São João Batista do Glória. São João Batista do Glória. Parabéns pelos frutos do seu trabalho, viu? Obrigado. As pessoas que estão vendo aí esse vídeo, Barão, pra encontrar você, como que faz aqui na cidade aqui? É só entrar no nosso Instagram e pelo nosso telefone WhatsApp, que é o 35 99981 1122. É só entrar em contato com a gente. Venda para todo o Brasil também, né? Todo o Brasil. E o dia que a pessoa quiser vir conhecer o nosso trabalho ao vivo aqui, a gente está todo. As portas estão abertas? Está aberto para todo mundo. Já há quantos anos, Barão, você trabalha com... 16 anos tem um restaurante, estou fazendo agora, nesse mês de setembro. E pretende levar até o fim da vida? Se Deus quiser, Deus te abençoando, dando saúde. Essa tá bonita também, hein? Essa que vou pegar pra você. Oi, espinho trem desse? Ê, menino, isso é Minas Gerais mesmo, hein? Quer ver ela, ó. Linda. Ô Barão, se o fogo aumenta assim, tem que tirar por quê? Por causa, senão você frita a carne. Por fora ela fica crua por dentro, é na onde pode acontecer de perder a carne. Porque não pode deixar água. Então ela vai ficar muito frita,
Vai ficar uma carne ressecada. Porém, essa é a qualidade ideal, né? 5 minutinhos, está sai. Acredito. Ó. Tô vendo. Coisa linda, hein? A carne, ela tá praticamente cozida e pronta. Aqui, ó. Tô jogando a gordura no fogo. Não tem nenhum chiado. Então a carne não tem nada de água. Ela tá cozida. Agora é deixar 5 minutos para ela pegar uma cor bonita. Vamos dizer, dá um bronze. Essa já tá boa? Tá boa. Essas horas é o horário que você tem que estar mais com atenção, né? Isso, agora se chiou, se a gente não escutar, é porque tem água, entendeu? Tá ali. Agora começa a sair devagarzinho. Isso, agora vai sair um atrás do outro agora. Agora a hora tem que ficar com mais atenção, porque sai muito tacho. Então se desperceber, algum frita a mais. Ou se não, se faltar fogo, ela começa a derreter. É. Essa já tá pronta, né, Barão? Essa tá pronta, ó. Não chiou, né? Não chiou. Olhou a cor. Lindo, hein, Barão? Parabéns, hein? Vai tirar aí agora, passar pras latas e deixar conservar. Lá vem a sapata. Essa é a costelinha, Barão? Essa é a costelinha. Pra mim é uma das melhores partes do porco. Agora a pergunta, hein, Barão? Que tem de banha de porco aqui não é brincadeira, hein? É muita. Rapaz! Muita banha. E outra, né? A vantagem, você consome a carne e o que sobrou das latinhas, você pega a banha pra fazer uma comida, né? Nossa, o rapaz, feijão, é que é o top de linha, né? Nossa, é verdade. Olha, essa tá bonita, a hein, Barão? Comida, a comida... Olha que maravilha esse pedaço. Ei, meu Deus do céu. Comida, bati até uma foto. Uma comida feita no fogão a lenha, com a gordura de porco. Tem é pra muito ninguém. Bom. Não tem, não. E hoje é recomendado pelos médicos. É, vamos ver. Essa ainda tem um água. É, um pouquinho de água. Agora você mexe o quê? De 15 em 15 dias? Qual que é o... É, depende muito da... Da saída, da né? Da saída, né? Tem mês que a gente frita 3 vezes. No mínimo 2. Turista também que chega aqui... Gosta, viu? Compra, come e leva. E muitos se emocionam porque volta ao passado, né? 40, volta. 50 anos atrás. Então a hora que sente aquele sabor de 40 anos atrás. Concordo plenamente com você, viu? Essa tá quase na hora já, né, Barão? Essa tá quase no ponto. É fazer o teste. Que esse aqui é o fundamental, né? É, fundamental. Olha. Esse praticamente ainda deixar tá chegando, né? 2 minutinhos. 2 minutinhos já tá pronto. 2 minutinhos, eu acredito que já vai estar tá prontinho. Aqui também já tá pra... indo pro lado de apuração já. Pretende levar isso pro resto da vida, essa tradição? Até Deus abençoar, me dê saúde. E a gente vai fazendo. Eu sinto muito bem fazendo. E cada vez que a pessoa compra a carne, me liga de novo querendo outra, é porque gostou. E a gente fica feliz com isso. Agora vai testar ela de novo. Vou testar de novo. Não chiou.
Não chiou, não. Chiou bem, pouquinho mesmo, pouquinho, né? Pouquinho. Coisa de um minuto, mais ou menos, um minuto e meio, né, Barão? É, ela praticamente, essa carne tá pronta, o que acontece? Ela, como é uma panceta, a carne já tem mais gordura. Então, acontece também, dependendo da hora que cai, se cai da madeira, dá um chiadinho. Olha pra você ver, agora você pode prestar atenção. Que... Olha lá, não chiadinho. Chiou mais. Ó. Uma chiadinha bem de leve, não deu, não? Acabou. Ai, gente, ó. Aí, ó, depende de onde cai, entendeu? Aham. Uhum. Ó, caiu de fora. O fogo também é fundamental, né? É. Ah, tá boa. O final agora. Faltou fogo, a carne derrete. E não é isso que nós quer, né? De jeito nenhum. Nossa, tá linda essa, hein? Tá linda. Linda, linda, linda. Parabéns. Obrigado. Você ainda tem. Vamos voltar nela. Testar de novo. E assim todos os tachos, de olho. Todos os tachos. Ela tá cheia não, de orgulho ainda não, né? Pode tirar. Barão, a costelinha ela é mais demorada? Costelinha ela é até mais rápida. Já tá no. Praticamente acredito que ela já tá pronta também. Ela é mais rápida, né? Ela é mais rápida. Que peça bonita, hein, rapaz? Ah, beleza, costelinha. Agora é fazer o teste. Deu um chiadinho. Esperar mais um minutinho, né? Um minutinho. Ela tá boa, viu? Hein, Barão? Aqui exige o que? Mais ou menos o que? Umas. Mais de 10 horas de serviço? Ah, mais, né? Mais. Já começamos, eu saí hoje era. Foi? Saí hoje era 6 horas da manhã. Sim. Acredito que. Vou mais uns 40 minutinhos aqui, né? Deve Sim. ser já mais de 4 horas. É, mas essa é tá mais boa, ou menos. Parece, hein? Não, essa tá chiando um pouquinho. Tá chiando? Né? Isso. Eu não quebrei tacho, não. Barão, depois de tudo frito, ela vai ficar armazenada sem gordura? Hoje ela fica sem gordura, né? Sim. Amanhã, a hora que a gordura esfriar, que é a gordura que nós estamos fritando hoje, sim. Espera a gordura esfriar para colocar em cima dela. Porque se eu colocar a gordura que fritou hoje nela, ela continua fritando e resseca a carne. Entendeu? Interessante. Último tacho, hein, Barão? Graças a Deus. Chiadinha, né? E essa? Um pouquinho ainda. Gente, o Barão tá colocando um pedaço da costela pra nós comer aqui, ó. Espinho trem desse, ó. Isso é pra experimentar, tá Barão? Aí, Simon. Pra você experimentar. Ver se compensa. O pessoal tá bonito, pedir a hein? Carne. Tá linda, hein, Barão? Tá linda. Meu Deus do céu. Espinho trem desse, gente. Olha, gente, dá uma olhada nisso. Ei, lasqueira, viu, mano? É só. Gente, vou experimentar um pedacinho que eu já volto com vocês, hein? Até que fim, hein, Barão? Até que enfim, Simon. Nossa, Deus do céu, hein? Sete porcos? Sete porcos. Sete porcos aí deu 740 quilos. Os porcos hoje estavam menor. Então, sete porcos. Sim. Nossa, que depois, lindo. Depois de 3 dias, sim. Você vai colocar ela na banha. A banha vai
Vai ficar constante, né? Sim. E vai ficar desse jeito aqui. Interessante. Viu? Mas tudo isso aqui que tá aqui tem banha de porco? Tudo tem banha de porco. E todas essas latas tem banha e tem carne dentro. Interessante. A gente faz o estoque, né? Uhum. Oi, Patrícia, boa tarde. E aí, Simon, tudo bem? Tudo boa bem, tarde. Graças a Deus. O que nós vamos fazer agora, Su? Ó, agora eu vou estar colocando o rótulo nas carnes de lata, que o pessoal já viu o processo longo, verdade, né? Verdade, que é, concordo. Que o Barão tá fazendo. Isso. E eu vou estar colocando agora para vocês estarem vendo, ó. Interessante, menino. É bonito esse rótulo, as latas, hein, Su? É lindo. Nossa, Patrícia, que lata linda! Fica lindo, não fica? Nossa, Deus do céu! Parabéns, viu? Ah, obrigado. Já faz muito tempo, Patrícia, você trabalha aqui, aqui no Barão? Simon, já faz 4 anos. 4 anos? 4 anos nesse ramo. Então você já aprendeu, você já trabalhou também na área lá de fazer as carnes lá? Uai, de vez em quando aí faz parte também, que aqui, né? Aqui nós vai de tudo, uai. De tudo mais um pouco. Nossa, parabéns, viu, Patrícia? Obrigado. Olha que dedicação, que cuidado. Tudo feito com cuidado e carinho, né, Simon? Isso. Fica perfeito. Tá. Obrigado pela participação no canal Fogão de Minas, viu? Obrigada a você, Simon. Ô, Barão, interessante essa fazenda aqui do lado, aqui, esse monte de gado aqui, ué, pertence a vocês também? Isso, você faz parte aqui do sítio, né? Sim. Esse gado é do meu sogro, que ele tira um leitinho aí. E faz um queijinho. Tá, e esse estabelecimento aqui, o que você fala pra nós dele? Então, isso aqui foi o nosso começo, né? Que foi o... Sim. Fazendo um restaurante. Sim. A ideia de fazer um restaurante, só que... Quando a gente começamos com um pedaço pequeno, né? Nós vamos entrar nele aqui agora. Quando começou esse restaurante aqui, ele era só esse pedaço aqui, ó. Esse quadrado que vocês estão vendo. Que, por coincidência, esse mês estão fazendo 16 anos. Começando pequeno, graças a Deus, atendia 22 pessoas. Hoje, num domingo aí, nós atendemos 400, 450 pessoas. Rapaz, eu vi uma foto ali e fiquei sabendo também através da Aline que o André Marques da Globo teve aqui, isso, ué. Isso. Conta pra nós, trem aí, senhor. De vez em quando aparece aí uns artistas aí que vêm prestigiar nós aqui. Parabéns. E esse fogão com esse monte de carne de lata? Que linda essa carne. Esse fogão é uma maravilha. Esse é o final? Esse é o final. Rapaz, interessante, viu? Aí temos também as rapaduras, os doces, o mel, a cachaça. Tem um queijo maravilhoso aqui que a gente trabalha também. Ah, vocês também mexem com queijo? Trabalha com queijo? Trabalha com queijo, olha que maravilha desse queijo. Nossa, rapaz, que coisa linda! Nossa, isso você encontra tudo aqui. Queijo, cachaça, mel. Olha, gente do céu! Parabéns, Barão! Bala na palha, tudo produtos artesanais feitos aqui da região, que a gente prestigia também o pessoal da região. Entendeu? Parabéns, viu, Barão? É. Parabéns pra você. A sua esposa se chama? Márcia. Parabéns pra vocês dois. Obrigado. Tá, pra Márcia. Obrigado. Aline também lá da Pousados. Sim. Né? Todos que trabalham aqui, a sua equipe. Obrigado. Né? A gente é uma família, né? A gente, aqui o sítio é uma família e os colaboradores também que trabalham com a gente e faz parte da nossa família. Parabéns. É, Barão, fala pra gente finalizar o vídeo. Fala sobre essa carne de lata, a venda dessa carne de lata. Quem tá assistindo esse vídeo, né? Ou alguém fala assim, ah, eu quero comer dessa carne de lata lá de São João Batista do Glória. Deixar a descrição do telefone, o número e essa apresenta carne, pra gente. Essa é a carne de porco na lata. Vocês viram a produção da carne aqui. E ela finaliza com as latinhas que você encontra. Essas latinhas aqui no restaurante. Encontra a carne de porco aqui no restaurante. E se você mora longe, quiser adquirir uma latinha dessa, experimentar a nossa carne, que vale a pena. Vocês vão voltar ao passado, que é o mesmo sabor. Vocês encontram essa carne pelo telefone, o 35 99981 1122. Você me passa o frete, o CEP,
Eu corto o frete, despacho, a carne vai chegar na sua casa e você vai saborear uma carne maravilhosa. E é isso para aquele que tá vendo o vídeo no Tô na Roça com a Socorro e no Fogão de Minas, né? Com certeza. Isso. Com certeza. E sobre o queijo, também você faz a mesma coisa o, ou não? O queijo, a gente manda o queijo também. Envia? Envia. Rapaz, envia, mostra de novo aquele queijo para mim. Meu Deus do céu. Agora. Fazendo favor. Isso é uma maravilha. Meu Deus do céu. Ó, gente, os preços, tudo é combinar, vocês conversam com ele, viu? Que coisa linda. Esse é o nosso queijo, é um queijo que... É poucos lugares que tem esse, que dá esse mofo, né? É isso. Então é um queijo diferenciado. Parabéns, viu? Rapadura, alguma coisa você também vende? Tenho, eu tenho aqui o pé de moleque. Pé de moleque? Pé de moleque. Desse doce, tamanho? Pé de moleque, o doce de amendoim, né? Aham. Uhum. Temos também aqui o doce de leite. É tudo da roça? Tudo da roça. Nossa, Deus do céu. Tem esse café também, que é o café sabor Serra da Canastra. Ei, menino. Esse café é uma delícia. Imagina um cafezinho com um pão de queijinho. Delicioso. Essa é uma cachaça artesanal. Essa cachaça ela tem 16 anos. Porém, hoje não fabrica mais essa cachaça. Mas a gente tem um estoque grande dela aqui. Chamava Padrão de Minas. Você encontra essa cachaça aqui e a gente despacha também para vocês. Temos também a balinha na palha com vários sabores. Essa é a tradicional de leite. A gente temos a de café. Essa é a bananinha. Rapaz, tem a bananinha. Nossa, palha. Isso. E temos também a goiabinha. Tudo na palha. Isso é Minas Gerais, isso é uai. Minas Gerais. Isso é canastra. É nóis, uai. Isso é canastra, isso é canastra. Isso aí, pessoal. Vocês vão encontrar esses produtos aqui no restaurante Cantinho de Minas. E a gente envia pra vocês também, pra todo lado. Aonde mesmo aqui em São João Batista da Glória? Aqui fica em São... Aqui a gente fica num sítio a 5 quilômetros de São João Batista do Glória. Tá pertinho da cidade. Vocês vêm pra conhecer o restaurante. Pode ficar hospedado aqui na... no chalé da Aline, passar um final de semana com a gente aqui. Vão ser muito bem recebidos. Isso. Quero já agradecer, viu? Nós, do canal Fogão de Minas, Tô na Roça com Socorro, e também todos os inscritos, tanto Tô na Roça com Socorro e Fogão de Minas, queremos agradecer por essa rica oportunidade de nos levar ao passado, tá? Eu que tenho que agradecer vocês, é um prazer... abrir a porta da minha casa para ter vocês aqui, para conhecer um pouco do nosso trabalho, que é feito com carinho, com dedicação, e levar um sabor mineiro para vocês. Estou aqui esperando vocês, agradeço muito vocês, e pode contar comigo sempre. Família Fogão de Minas, você viu aí essa reportagem, esse trabalho, nós estamos aqui desde as 9 horas da manhã, agora já vai dar 4:30, beirando 5 horas, e terminamos as gravações aqui, você vai ver que coisa linda. E somos gratos a vocês que estão assistindo, vocês que estão comentando, vocês que estão vendo aí esse lindo trabalho aqui em Minas Gerais. E agradeço a Socorro Tô na Roça, né? E todos os seus inscritos, inscritos também do canal Fogão de Minas, vocês estão somando na nossa vida. E vamos interagir, vamos interagir. Muito obrigado a todos vocês e até o próximo vídeo, se assim o nosso Deus nos permitir.